Fala galera, bem-vindos ao Mundo do Nerd. Estamos aqui de volta com mais um vídeo para vocês no canal de preview. Dessa vez aqui, vamos falar aqui, eu não sou muito de trazer preview de peça grande, peça de um sexto para cima, mas essas duas peças que eu vou mostrar para vocês hoje estão sensacionais e merecem ser mostradas, tá? Que é o Hawkman, desenhado pelo Ivan Reis, escala 1 para 3, tá? Então vamos começar por ele. Vamos lá, galera. Vamos começar por ele aqui. Temos duas versões. De asa aberta, de asa fechada, como vocês estão vendo aqui. E a versão que vem com as asas abertas e as asas fechadas também, tá? Vamos lá. Vamos mostrar a figura aqui que vem a versão das asas abertas e fechadas, tá? Vamos lá, vamos mostrar a figura aqui. Esse Hawkman tá sensacional, assim, cara. Tá muito bonito, realmente. Tá imponente, uma peça grande, cara. Uma peça gigantesca, cara. Um pra três com essas asas abertas aqui, tá? É sensacional, cara. Olha o tamanho dela. Olha essa base, que linda, tá? Olha isso, cara. Muito lindo, cara. Tá muito bonito, realmente, tá? Vocês estão vendo aqui a versão de asa fechada, tá? Asa fechada de costas. Que é uma das versões... Eu acho que é a versão mais bonita, talvez. Eu não sei, cara. A versão de asa aberta é muito bonita também. Não sei se dá pra escolher. Olha a largura dessa peça. Com as asas abertas, cara. É muito grande, cara. É muito grande. Realmente tá muito imponente essa peça. Logicamente que essa peça não é pra todo mundo. A gente sabe disso. Não é todo mundo que tem espaço pra expor uma peça dessa. E não é todo mundo que tem o dinheiro pra ter uma peça dessa também. Certo? Mas enfim. Vamos falar. Lançamento previsto. Quarto trimestre de 2019. Lá pro final do ano. Tá? E o valor dele é de... O valor sugerido dele é bem alto, tá? R$6.799, cara. Pode subir um pouquinho, pode diminuir um pouquinho, mas é essa faixa de preço aí. É bem bonita, mas o preço dela assusta realmente. Apesar de ser uma peça 1x3, é uma peça gigante, tá, cara? Mas enfim, vamos ver o preço das figuras que só vem uma versão, de asa aberta e de asa fechada, tá? O lançamento delas é o mesmo, tá? Vai ser lançado ao mesmo tempo, tá? O valor dessa aqui, que é asa fechada, R$5.599, é um valor mais abaixo, né? E o de asa aberta, vamos ver o tamanho. Vamos ver o tamanho, não. Vamos ver o preço. R$5.599. Então, as duas versões que vem só com uma asa e tal, são os mesmos preços. E a versão que vem as duas asas, as duas versões, né? Que é asa aberta e asa fechada, é um pouco mais cara, né? É R$2.000 mais caro, R$1.000 mais caro, mais ou menos esse valor aí. Essa peça não é pra todo mundo, a gente já sabe disso. Só tô mostrando pra vocês porque é uma peça muito bonita, tá? E vamos falar agora dessa peça que eu achei sensacional. É um diorama do Batman versus o Coringa, tá? Desenhado também pelo Ivan Reis, a escala 1 para 6, cara. Vou mostrar aqui. Cara, ele tá muito legal, cara. Tá muito legal isso aqui. Esse diorama aqui tá muito sensacional, sério mesmo, cara. Os detalhes ali da pichação do Batman. A capa do Batman tá bonita pra caramba também. O Coringa tá bem legal, cara. Bem cartoon mesmo. Bem HQ, tá ligado? E os detalhes, né, cara? Vocês estão vendo aqui a bonequinha da Harley Quinn ali. As dentaduras, as bombas do Coringa. Vocês estão vendo aqui que vem o Killer Croc, tá ligado? Aqui no esgoto. Nessa região aqui, ó, né, que tá, tem uma tubulação de esgoto aqui do lado. Cara, tá bem bonito, bem legal isso aqui. 51 centímetros de altura, tá? 36 centímetros de largura.
Cara, tá legal pra caramba, cara. Não dá pra falar que não tá legal. Tá bonito demais esse diorama, cara. Esse diorama tá sensacional. E vai ser vendido junto, né? O Batman e o Coringa juntos. Isso é legal, eu acho bacana. Cara, muito legal. Muito bonito. Realmente tá bem legal essa peça aqui. Tá caprichado, assim. O Ivan Reis caprichou. E quem esculpiu, cara, tá muito legal. Tá. A pintura do Batman tá bem legal também. Esse sombreado, esse cinza, bem característico das HQs do Batman. Vou falar de valor. R$3.499, R$3.500, tá? E o lançamento dele é previsto para o primeiro trimestre de 2020. Então é lá pro começo do ano que vem ainda. Então tem muito tempo aí para vocês esperarem aí. Se programarem para comprar. É uma peça cara, uma peça grande, mas é uma peça bem bonita, cara. Eu gostei bastante aqui pelas fotos, beleza? Então se você gostou, like, favorita, se inscreva no canal, deixa aqui seu like, seu comentário. E é isso, galera. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui.